Atenção, atenção, é perigoso. Perdeu a bola. Atenção, está aí! E não entra. Não entra categoricamente. E grande momento agora, Seque Santos. Duas bolas. 13 minutos de jogo. Que perigo agora. A segunda foi de Gladilson, que meteu a bola na trave, não conseguiu divisar, Seque Santos. Vai na, agora vai, vai tentar jogar o Futebol Clube de Lobos, que não consegue, não consegue. Seque Santos, que lance aos 13 minutos de jogo. Olha, os 13 minutos de jogo, grande momento do Interclube. Atirou pela primeira vez o Jamanta ao poste direito da baliza defendida por José. E pela segunda vez, Gladilson remata o travessão e pronto.